amigos, bem-vindo à Latônica, o reino dos poliedros, um lugar onde a geometria reina. Lá existem três castelos. O Castelo Branco, o lar do Mago Burro, que é um aliado do rei. Mas um complexo labirinto isola este feudo. O magnífico Castelo Amarelo, lar do Rei Sol. Porém, fatos desagradáveis trouxe o caos e a infelicidade ao rei. Quem irá consertar esta confusão? Senta, que a história vai começar. Oh céus, que confusão, que horror! Meu cálice, o meu cálice, aquela maldita criatura levou. Calma, majestade, te garanto que tudo vai voltar como era antes. Mas haverá uma compensação? O quê? Bem, eu tenho um castelo no feudo bem distante. Melhor, te ofereço a mão da minha irmã em casamento. A princesa Cass Ant. Sabe, meu rei, aquele castelo azul bem ajeitado ficaria bem muito bom, né? Olha quem chegou, o assistente do burro. Majestade. Ele vai te auxiliar na captura das bestas e recuperar a minha joia. Meu mestre me passou as magias para neutralizar as feras soltas. Vamos! Eu vou ser claro. Eu mando nessa missão, certo? Certo! Você vai me guiar até o Castelo Branco, entendido? Você viu? O dragão! É na Jura! Volte, Elon! Não podemos lutar sem armas! Você vai fugir, covarde? Não! Saia, covarde! Elon! Não! O dragão engoliu! Que faço? Agora! Ah, sim! A palavra mágica! Eu vou ser claro. Eu mando nessa missão, certo? Certo! Você vai me guiar até o Castelo Branco, entendido? Tive que fazer uma magia, pois você foi engolido. O quê? Te disse para seguir minhas ordens! Não tive alternativa. Você! Quieto. Shhh!
quieto. Vamos! Espere! O quê? O imã! Porra! Ufa! Esse imã vai ser útil! Pegue! Você tem certeza que sabe o caminho? Absoluta! Você é inútil! Estamos perdidos! Como vamos sair desse labirinto? Calma! Eu sei onde estamos! Olhe! O jardim! Achei! Uma lança! O castelo! Zastras! Raposos, entrem! A situação é constrangedora. Devido a um pequeno acidente. Kelp soltou a Tanajura e os dragões. Agora teremos que prendê-los de novo. Mas como faremos, mestre? Trabalhe em equipe. Principalmente você e o meu pupilo. Mas ele é muito atrapalhado. Não tem outro jeito, não? Não. Kelp é um tanto desastrado, mas é o sólido certo para neutralizar as esferas. Preparados? Ah, sim! A chave do Castelo Negro. A gaiola mágica. Vou abrir o portal para o Castelo Negro. Preparados? Mas o seu mestre também não colabora. Nos deixou na entrada do labirinto quando deveria nos deixar na porta do Castelo Negro. O quê? Dragão! Você viu? Você matou! Você matou o Goldo! Sou insensato! O quê? Sem briga, rapazes! A gaiola, Kel? Vocês são loucos! Criam essas criaturas! Sim! Ah! Ai! Ei! Espera! Está bem? Não. Não quero. Temos uma missão a cumprir. Certo, vamos. Fuja! Rox, meu amiguinho! Não é fofinho? Para, Rox! Seu atrapalhado! Rox, para, Rox!
Afaste isso de mim! Hello! O Fox sabe o caminho para o Castelo Negro e vai levar a gente! Certo, vamos! Castelo Rock! Chegando lá, fique atento. E isso, distante de mim, certo? Certo! O Mundo Sombrio! Rock! Mestre! Beleza, Kel! Bom trabalho! Vão! Preparado? Sim! Lembre do imã para atrair o cálice. Que lugar escuro! A lança! Espere! Leque! Leque, salta! Salta, Leque! Onde está? Calma! Lady, meu amiguinho! Imã! Imã! O cálice! Bom trabalho! Sabia que vocês dois são grandes parceiros! Ele exagerou! Ah, vamos capturar a Tanajura! Cuidado com o cálice! Se a Tanajura vê... Tadinho do Kel! Ah! Ele se vira! Cai, cai, Tanajura! Cai, cai, Tanajura! Na panela de gorro! Cai, cai, Tanajura, na panela de gordura. Cai, cai, Tanajura, na panela de gordura. Cai, cai, Tanajura, na panela de gordura. Oh, oh. Ai, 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 ai. Meu pupilo, sabia que você conseguiria. Vamos, o rei está chamando. Oh, oh, que felicidade! Estamos livres e podemos voltar à vida normal, graças a esses nobres cavaleiros. Kelp, se aproxime! Majestade! Eu te confiro o título de cavaleiro. Obrigado, Majestade. O cálice! Guarda, pegue-o! Sim, Majestade. Hello, Majestade. Eu te confiro o título de Conde Eloquente. Esse casaco, princesa, está radiante. Sabe aquele castelo azul? Pode passar a chave? Meu pupilo, estou orgulhoso. Que nada, mestre! De agora em diante, você é um mago! Obrigado, mestre! Rapaz, voltou a Latônica! Tudo normal! O rei está muito feliz! E feliz até demais! O mago Burro está curtindo a sua aposentadoria. O cavaleiro mago Kelp assumiu o feudo sinistro e transformou em um belo lugar, mas ainda faltam alguns ajustes. Ufa! Nossa! Cheguei! Como é longe! Hello! Hello, te amo! Vem cá, meu cubão! Não, me salta! E a felicidade reinou para sempre. Fim!